Aninha, você está tossindo. Ih, eu acho que você está ficando doente. Vou te levar no consultório da doutora Manu. Não precisa ficar com medo. Ela não vai fazer nada que te machuque, tá bom? Vamos colocar a touquinha. E aqui está a sua chupeta. Fica aqui, meu amor. A pediatra já está vindo. Olá, mamãe. Qual é o nome dessa bebê? Olá, doutora. Ela é a Aninha. Como ela é linda! É sim, e ela gosta muito de fazer bagunça. E eu trouxe ela aqui hoje para ver se está tudo bem com ela. Ela está tossindo bastante. Tudo bem, então vamos começar examinando a boquinha dela. Ok. Está tudo bem. Agora deixa eu examinar o ouvidinho dela. Está tudo ótimo com esse ouvido. Deixa eu ver o outro. E com esse ouvidinho está tudo bem também. Aninha, vamos ver a sua temperatura. Deixa eu ver se está tudo bem. Está tudo bem com você, Aninha. Não está com febre. Então, doutora, o que ela tem? Só um minuto. Preciso examinar mais um pouco. Vou medir a pressão. A pressão da Aninha está ótima. Agora eu vou escutar o coraçãozinho dela. O coração dela está perfeito. Agora eu vou ouvir o seu pulmão. Respira bem fundo. De novo. Isso, mais uma vez. Está tudo bem, o seu pulmão está bem limpinho. Então, doutora, a Aninha está bem de saúde? Estou preocupada com ela. Mamãe, pode ficar tranquila. A Aninha está ótima de saúde. Ela tem apenas uma virose. Ela vai precisar tomar essa vitamina. Vou fazer a receita com a quantidade certa que ela precisa tomar. E mamãe, essa vitamina ela precisa tomar em casa todos os dias. Não se preocupe que ela não tem gosto ruim, tem sabor de tutti-frutti. Prontinho, mamãe. A consulta dela já está encerrada. Muito obrigada, doutora. Vamos para casa, Aninha, e tomar a vitamina. Pronto, meu amor. Vamos tirar a chupetinha para você tomar a vitamina. Que legal, uma vitamina para a Aninha crescer bem forte. É só mexer e já vai ficar pronta. Vai ser mais fácil para a Aninha tomar se eu colocar nessa seringa. Vamos lá, Aninha, tomar a vitamina. Mas tem que tomar. Vamos lá, Aninha, abre a boquinha. Tem que tomar, meu amor. Abre a boquinha. Muito bem, Aninha, tomou toda a vitamina. Parabéns! Pessoal, a Aninha gostou da vitamina. Ah, amiguinhos, dê bastante like se você gostou desse vídeo. E se inscreva no canal se ainda não for inscrito. E continue aqui e assista mais vídeos legais. Tchau, tchau, amiguinhos! A Tata Kids, se inscreva já!